Fala galera, a gente tá aqui no stand de tiro da QAP Guns Club, mais uma vez aqui trazendo para vocês o óculos da aquele óculos que a gente viu que é da cor Coyote lá, que é design Victus, conforme o vídeo de unboxing. A gente veio aqui fazer o teste dele na pista indoor. Aqui, gente, nem comecei a atirar com ele, mas já posso ver que ele não é tão legal como o da Auroch, que é com a lente amarelada. Porque a luz aqui, branca, não atrapalha. Em vez de ajudar com óculos escuro, acho que atrapalha. Eu acho que é um óculos mais para outdoor, ali com a luz solar. E não é muito legal nesses ambientes indoor, não. Mas é isso aí. Mas o óculos, assim, é fantástico, é legal, né? É bonitão. Você fica mais estiloso com o óculos, é claro, né? Que tem esse design diferente. Mas não é feito para esse tipo de lugar aqui. Mas se você quiser usar, fica a seu critério.